Hoje iniciaremos uma sequência de vídeos aqui no canal a respeito do livro que marcou o meu 2019, Filosofia Verde, Como Pensar Seriamente o Planeta, de Roger Scruton. Quando eu comprei esse livro, a minha intenção era terminar de ler e fazer uma resenha para vocês. Mas que ingenuidade a minha! Esse aqui não é o tipo de livro em que conseguimos resumir em poucas palavras. Apesar de Roger Scruton apresentar a filosofia de uma forma simples para leigos como eu, ainda assim se trata de uma obra densa, cheia de informações e muitas análises sobre os mais diversos problemas que envolvem a questão ambiental. Por isso, ao perceber a minha incapacidade de resumir toda a exposição que Scruton faz nesse livro, eu decidi começar essa série aqui no canal chamada Filosofia Verde. Então, no vídeo de hoje, eu vou fazer uma breve introdução para que vocês conheçam um pouco da obra e saibam do que se trata, e nos próximos vídeos eu abordarei os temas que mais me chamaram a atenção. O livro Filosofia Verde foi escrito por Roger Scruton, um escritor e filósofo conservador britânico que foi considerado o intelectual mais bem-sucedido desde Edmund Burke. Scruton estaria completando 76 anos de vida hoje, mas infelizmente nos deixou dia 12 de janeiro deste ano. Esse livro é dividido em 11 capítulos e mais dois apêndices, além de apresentar uma bibliografia de nada mais nada menos que 26 páginas. Scruton deixa claro que se apoiou na filosofia, na economia, na psicologia e nos escritos de historiadores e ecologistas para apresentar um olhar alternativo para os nossos problemas ambientais. Ele afirma que não espera oferecer uma solução detalhada para problemas específicos, mas em vez disso ele propõe uma filosofia conservadora que brota das rotinas diárias e que está ao alcance de todos. Nessa obra, Scruton também vai abordar a guerra de narrativas que vivemos atualmente. De um lado, os alarmistas que nos comovem pelo medo, porque nós acreditamos que eles não teriam motivos para supor o fim do mundo se não tivessem motivos reais para isso. E do outro lado, nós também acreditamos nos céticos, porque eles nos dão esperança de que tudo ficará bem e também afirmam que os alarmistas lucram com esse cenário catastrófico. Scruton vai dizer que a consequência dessa guerra de narrativa, desse discurso concorrente, é que nós, cidadãos comuns, nos sentimos perdidos, sem onde nos apoiar, e então nos vemos paralisados diante dos problemas, não conseguimos agir. Então ficamos apenas observando o governo, as ONGs, os grupos de pressão aumentarem cada vez mais a nossa ansiedade e desespero, ao mesmo tempo que eles se oferecem para nos aliviar. Scruton vê o problema ambiental como perda de equilíbrio. Ele faz inúmeras críticas às regulamentações de cima para baixo, ou seja, o Estado esmagando o cidadão. Pois para ele, as pessoas precisam entender que compartilham de um lar comum. E para que isso aconteça, o Estado não pode confiscar as responsabilidades de cada indivíduo. Ao contrário disso, o Estado deve criar condições para que o cidadão se sinta motivado em agir e se responsabilizar pelo meio ambiente. A motivação que leva as pessoas a agirem em defesa do seu lar, Scruton chama de oicofilia. E é sobre isso que a gente vai falar no próximo vídeo dessa série. Então, se você gostou, se inscreve no canal e ative as notificações para não perder nada sobre os outros temas que abordaremos aqui. Não esquece também de compartilhar com mais pessoas para que a gente possa levar um pouquinho da riqueza que esse brilhante escritor nos deixou. E a gente se vê no próximo vídeo.